Gente, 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 boa noite. É inacreditável o que está acontecendo aqui na querida Alemanha. Enquanto nossas possibilidades de acomodações para os refugiados estão passando do limite, o nosso amado, querido chanceler alemão Olaf Özenil quer que até 2030 nós recebemos mais 7 milhões de pessoas de braços abertos. E logicamente, todos eles trazem mão de obra qualificada junto. E agora nós temos a notícia que tanto um castelo como também um shopping center vão se tornar acomodações para refugiados. É a melhor notícia de hoje da melhor Alemanha de todos os tempos. Gente, não dá para acreditar. O espaço para os refugiados está se tornando escasso. Já falei várias vezes, inclusive aqui na nossa cidade, nós já temos dois hotéis sendo usados como acomodações para refugiados, porque nós não temos mais lugar aqui. Então, o governo agora começa a alugar até hotéis. O objetivo é evitar, pelo maior tempo possível, a necessidade de instalar acomodações de emergência em galpões industriais ou esportivos. No passado, na outra grande onda de refugiados em 2016, foram usados muitos galpões de ginásios esportivos para acomodar os refugiados. Hoje em dia, a gente não quer mais usar isso e opta para tentar alugar até hotéis. E agora nós temos um castelo e um shopping center que vão ser usados para acomodações. Agora quero saber de vocês se vocês acham isso ótimo, se vocês acham isso necessário ou se vocês acham que a gente deveria dar um limite a tudo, né? No entanto, o aumento do número de refugiados é tão grande que uma ala sul de um castelo que se encontra na cidade de Eschwege está sendo convertida em alojamento. De acordo com a administração do distrito, o aumento no número de refugiados se deve em parte à guerra de agressão da Rússia contra a Ucrânia e ao aumento no número de solicitantes de asilo nas últimas semanas. E nós já estamos passando do limite, né? Todos os municípios já começam a falar que eles não têm mais capacidades. E agora nós temos um novo conflito que surgiu entre Israel e o grupo terrorista Hamas, que vai trazer milhares de pessoas palestinas também para a Alemanha, para a Europa. E nós temos organizações, NGOs, que já dizem que a Europa deveria abrir as portas. E nós temos também as informações do Paquistão, onde 1,7 milhões de afegãos estão sendo expulsos. Para o Afeganistão, eles não vão poder ir porque vão ser perseguidos e a porta vai se abrir também para essas pessoas, para entrarem aqui na Europa. Enquanto nós aqui já passamos da capacidade e também financeiramente, nós, esse ano, nós vamos gastar, o nosso governo vai gastar com os nossos impostos, 50 bilhões de euros para o sustento, tudo que inclui o sustento de refugiados. É, gente, 50 bilhões. Mais do que o governo gasta para o exército alemão. Estamos constantemente nos esforçando para encontrar e melhorar novos edifícios adequados para que possam ser usados como acomodações compartilhadas. No entanto, está se tornando cada vez mais difícil estabelecer o número suficiente de centros de acomodação para garantir uma segurança de acomodação confiável e criar uma capacidade de reserva adequada. Todos
todos os edifícios elegíveis estão sendo investigados no momento. Todos, inclusive castelos agora. É, imagina, aqui na Bavária nós temos o famoso Castelo Neuschwanstein, que é visitado por milhares, milhões de turistas, né? Imagina, daqui a pouco nós vamos reservar um cantinho assim para refugiados. Meu Deus do céu, já pensou isso? É, mas está acontecendo justamente coisa parecida, não de um castelo tão conhecido, mas de um castelo, gente, que está sendo usado, uma parte do castelo, agora para refugiados. Como não se espera que o número de refugiados diminua, estão sendo feitos preparativos para acomodar um máximo de 30 pessoas na ala sul do castelo de Eschwege. Por enquanto, a gente tem que dizer que isso por enquanto, né? Ala sul, um trechinho ali, um cantinho, né? E nós temos a notícia do estado de Baden-Württemberg, da cidade de Ludwigsburg. E se você vive em Ludwigsburg, diga ali, escreve para nós se você ficou conhecendo essa notícia aqui no canal do Caio, ou você já ficou sabendo isso de jornais, né? Mas agora nós temos a notícia de ontem, fresquinho, fresquinho, que vai ser usado um centro comercial que se encontra na cidade de Ludwigshafen, que vai ser usado como alojamento para refugiados. É essa a melhor Alemanha de todos os tempos, gente. É, nós temos e arrumamos lugar em todos os cantos. A cidade de Ludwigshafen quer acomodar temporariamente, lógico, temporariamente, os refugiados no Shopping Center Waldmühle. É provável que todas as acomodações anteriores para refugiados sejam ocupadas até final do ano. Quer dizer, já estão passando o limite, as acomodações já estão lotadas até final do ano, então eles precisam procurar. E nós temos a notícia do Paquistão e do Israel, que vai trazer milhares e milhares de refugiados para nós. Além disso, os custos que vão ser pagos pelos contribuintes através dos impostos vão aumentar cada vez mais. Isso vai trazer o quê, gente? Mais pobreza para os alemães, porque alguém vai ter que pagar isso, né? Isso vai ter que tirar, vai ser tirado de alguma bolsa de alguém, né? E vai ser do povo alemão, gente. É. A liderança da cidade havia colocado a questão na pauta da reunião do Conselho Municipal na segunda-feira como um item não programado. De repente, né? À noite, o Conselho Municipal votou unanimemente a favor da proposta da administração. Gente, que absurdo. O Waldmühle, o Centro Comercial Waldmühle, forneceria acomodações de emergência para cerca de 400 refugiados em curto prazo. Os quartos devem estar disponíveis em meados ou no final de dezembro. No entanto, a acomodação está planejada apenas para um período limitado de tempo, de acordo com a Diretoria de Assuntos Sociais. Segundo ela, a cidade também está procurando outros locais de curto e médio prazo. Ela espera que todas as acomodações existentes para refugiados em Ludwigshafen sejam ocupadas até o final de dezembro, no máximo. Gente, nós estamos vivendo momentos e a onda está crescendo, o tsunami vai ganhando velocidade. E o nosso atual governo não consegue dar um corte nisso. Nós estamos sendo invadidos, gente. E não tem. Você pode ter um coração enorme, mas chega uma hora que não cabe mais, gente. E a hora já passou. E mesmo assim, nós vamos continuar a receber mais pessoas. E daqui a pouco vai ter expropriações, como nós já mostramos em outro vídeo, que já foram pegos, confiscados apartamentos no norte da Alemanha. Forte abraço, gente! Mais notícias aqui no canal do Caio. Até mais!